E tem também músicas que a gente toca de outras pessoas, que as pessoas devem chegar, por exemplo, para Marlu e Miranda, né, parceiro do Chico Chaves nessa música que eu vou tocar, e dizer assim: oh, que legal que vocês tocam aquela música do Sai Guarabira. Toda moeda tem dois lados. Mas eu adoro essa música, é muito boa. Não tenho pera nem.